Hoje iremos falar um pouquinho a respeito de tosse. Vou ensinar você a fazer duas receitas caseiras de xarope, uma para tosse seca e a outra para tosse com catarro. Lembrando sempre que essas receitas são maravilhosas, mas não substitui a tua ida a um médico, a um profissional para saber qual é a causa do seu problema, tá bom? Olá, meu nome é Renata Lepre e no vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer dois xaropes caseiros para a tosse. Mas antes da nossa receita, conte para mim de qual cidade você está me assistindo. E a nossa primeira receita é para tratar a tosse seca. Um ótimo remédio caseiro é o chá de gengibre com limão, que possui propriedades anti-inflamatórias, ajudando a reduzir a irritação na garganta e nos pulmões, além de descongestionar as vias aéreas e aliviar a tosse seca. Esse chá também pode ser utilizado como remédio caseiro para tosse em crianças, pois não apresenta efeitos colaterais. Para você fazer este chá, você vai precisar de 140 gramas de raiz de gengibre, suco de 2 limões, 1 colher de chá de mel e meio litro de água. Para você preparar é muito fácil. Você vai ferver o gengibre e a água em fogo brando, até que a mistura fique bem reduzida. Vai reduzir pela metade, tá bom? Depois você vai desligar o fogo, coar e juntar o suco dos limões. Ao final, é só você adoçar. Pode ser adicionado 1 colher de chá de mel ou você adoce a seu gosto. Você vai tomar 1 colher de sopa deste chá a cada 4 horas, enquanto a tosse persistir. A nossa segunda receita é para a tosse com catarro. Uma opção de remédio caseira para a tosse com catarro é o suco de guaco com cenoura, pois possui propriedades broncodilatadoras e expectorantes, ajudando a eliminar o excesso de catarro e permitindo respirar melhor. Além disso, ao adicionar a hortelã-pimenta ao suco, obtém-se a propriedade anti-inflamatória, que reduz as crises de tosse, principalmente nos casos de gripe, bronquite ou asma. E para fazer essa receita, você vai precisar de 5 folhas de guaco, 1 cenoura, 2 ramos de hortelã, 1 colher de chá de mel. E para preparar, você vai estar fazendo da seguinte forma. Para fazer o suco, basta misturar no liquidificador as folhas de guaco, a cenoura e os ramos de hortelã. Depois você vai coar e adoçar com 1 colher de chá de mel. E você vai beber 20 ml do suco várias vezes ao dia. Outra ótima opção de remédio caseiro para tosse com catarro é a infusão de tomilho, pois possui propriedades expectorantes, ajudando a liberar o catarro e fortalecer o sistema imune. Esses foram os dois xaropes caseiros, fácil de fazer, e se você pesquisar na internet, você vai comprovar que ele já é usado desde a época dos nossos avós. Então, super funciona, vale muito a pena estar fazendo. O nosso vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o nosso próximo vídeo.